De Platão, o mito da caverna. Excerto do livro 7 da obra-prima A República, ao som de Sonata ao Luar de Beethoven, primeiro e segundo movimento. O mito da caverna, também conhecido como alegoria, parábola ou prisioneiros da caverna, é parte de um diálogo entre Sócrates e Glauco. Trata-se de um diálogo metafórico em que as falas na primeira pessoa são de Sócrates e seus interlocutores Glauco e Adimanto, ambos irmãos mais novos de Platão. No diálogo é dado ênfase ao processo de conhecimento, mostrando a visão de mundo do ignorante que vive de senso comum e do filósofo na sua eterna busca da verdade. Vamos ao diálogo. Agora, imagina a maneira como segue o estado da nossa natureza relativamente à instrução e à ignorância. Imagina homens numa morada subterrânea em forma de caverna, com uma entrada aberta à luz. Esses homens estão aí desde a infância, de pernas e pescoços acorrentados, de modo que não podem mexer-se nem ver senão o que está diante deles, pois as correntes os impedem de voltar a cabeça. A luz chega-lhes de uma fogueira acesa numa colina, que se ergue por detrás dele. Entre o fogo e os prisioneiros passa uma estrada ascendente. Imagina que ao longo dessa estrada está construído um pequeno muro, semelhante às divisórias que os apresentadores de títeres armam diante de si e por cima das quais exibem as suas maravilhas. Estou vendo. Imagina agora, ao longo desse pequeno muro, homens que transportam objetos de toda espécie que os transpõem. Estatuetas de homens e animais, de pedra, madeira e toda espécie de matéria. Naturalmente, entre esses transportadores, uns falam e outros seguem em silêncio. Um quadro estranho e estranhos prisioneiros assemelham-se a nós. E, para começar, achas que numa tal condição eles tenham alguma vez visto de si mesmo e de seus companheiros mais do que as sombras projetadas pelo fogo na parede da caverna que lhes fica defronte? Como se são obrigados a ficar de cabeça imóvel durante toda a vida? E com as coisas que desfilam, não se passa o mesmo? Sem dúvida. Portanto, se pudessem se comunicar uns com os outros, não achas que tomariam por objetos reais as sombras que veriam? É bem possível. E se a parede do fundo da prisão provocasse eco sempre que um dos transportadores falasse, não julgariam ouvir a sombra que passasse diante deles? Sim, por Zeus. Dessa forma, tais homens não atribuirão realidade senão às sombras dos objetos fabricados. Assim terá de ser. Considera agora o que lhes acontecerá naturalmente, se forem libertados das suas cadeias e curados da sua ignorância.
Que se liberte um desses prisioneiros, que seja ele obrigado a endireitar-se imediatamente, a voltar o pescoço, a caminhar, a erguer os olhos para a luz. Ao fazer todos estes movimentos, sofrerá, e o deslumbramento impedi-lo-á de distinguir os objetos de que antes via a sombra. Que achas que responderá se alguém lhe vier dizer que não viu até então senão fantasma, mas que agora, mais perto da realidade e voltado para objetos mais reais, vê com mais justeza? Se, enfim, mostrando-lhe cada uma das coisas que passa, o obrigar à força de perguntas a dizer o que é, não achas que ficará embaraçado e que as sombras que via outrora lhe parecerão mais verdadeiras do que os objetos que lhes mostram agora? Muito mais verdadeiras. E se o forçarem a fixar a luz, os seus olhos não ficarão magoados, não desviará ele a vista para voltar às coisas que pode fitar, e não acreditará que estas são realmente mais distintas do que as que se lhe mostram. Com toda a certeza. E se o arrancarem à força da sua caverna, o obrigarem a subir a encosta rude e escarpada, e não o largarem antes de o terem arrastado até a luz do sol, não sofrerá vivamente e não se queixará de tais violências. E quando tiver chegado à luz, poderá, com os olhos ofuscados pelo seu brilho, distinguir uma só das coisas que ora denominamos verdadeiras. Não o conseguirá, pelo menos de início. Terá, creio eu, necessidade de se habituar a ver os objetos da região superior. Começará por distinguir mais facilmente as sombras. Em seguida, as imagens dos homens e dos outros objetos que se refletem nas águas. Por último, os próprios objetos. Depois disso, poderá, enfrentando a claridade dos astros e da lua, contemplar mais facilmente durante a noite os corpos celestes e o próprio céu, do que durante o dia o sol e sua luz. Sem dúvida. Por fim, suponho eu, será o sol, e não as suas imagens refletidas nas águas ou em qualquer outra coisa, mas o próprio sol no seu verdadeiro lugar, que poderá ver e contemplar tal qual é. Concordo. Depois disso, poderá concluir a respeito do sol, que é ele que faz as estações e os anos, que governa tudo no mundo visível, e que de certa maneira é a causa de tudo o que ele via, com os seus companheiros na caverna. É evidente que chegará a essa conclusão. Ora, lembrando-se de sua primeira morada, da sabedoria que aí se professa e daqueles que foram seus companheiros de cativeiro, não achas que se alegrará com a mudança e lamentará os que lá ficaram? Sim, com certeza, Sócrates. E se então distribuíssem honras e louvores, se tivessem recompensas para aquele que se apercebesse, com o olhar mais vivo da passagem das sombras, que melhor se recordasse das que costumavam chegar em primeiro ou em último lugar, ouvirem juntas e que por isso era o mais hábil em adivinhar a sua aparição e que provocasse a inveja daqueles que, entre os prisioneiros, são venerados e poderosos. Ou então, como o herói de Homero,
Não preferirá 1000 vezes ser um simples lavrador e sofrer tudo no mundo, a voltar às antigas ilusões e viver como vivia? Sou de tua opinião, preferirá sofrer tudo a ter de viver dessa maneira. Imagina ainda que esse homem volta à caverna e vai sentar-se no seu antigo lugar. Não ficará com os olhos cegos pelas trevas ao se afastar bruscamente da luz do sol? Por certo que sim. E se tiver de entrar de novo em competição com os prisioneiros que não se libertaram de suas correntes, para julgar essa sombra, estando ainda a sua vista confusa, e antes que seus olhos se tenham recomposto, pois habituar-se à escuridão exigirá um tempo bastante longo, não fará que os outros se riam à sua custa e digam que, tendo ido lá acima, voltou com a vista estragada, pelo que não vale a pena tentar subir até lá. E se alguém tentar libertar e conduzir para o alto, e se alguém não o mataria se pudesse fazê-lo? Sem nenhuma dúvida. Agora, meu caro Glauco, é preciso aplicar ponto por ponto esta imagem ao que dissemos atrás e comparar o mundo que nos cerca com a vida da prisão na caverna e a luz do fogo que a ilumina com a força do sol. Quanto à subida à região superior e à contemplação dos seus objetos, se a considerares como a ascensão da alma para a mansão inteligível, não te enganarás quanto à minha ideia, visto que também tu desejas conhecê-la. Só eu sabe se ela é verdadeira. Quanto a mim, a minha opinião é esta. No mundo inteligível, a ideia do bem é a última a ser aprendida, e com dificuldade, mas não se pode aprendê-la sem concluir que ela é a causa de tudo o que de reto e belo existe em todas as coisas. No mundo visível, ela engendrou a luz. No mundo inteligível, é ela que é soberana e dispensa a verdade e a inteligência. E é preciso vê-la para se comportar com sabedoria na vida particular e na vida pública. Concordo com a tua opinião até onde posso compreendê-la.